7 Benefícios de Comer Sementes de Mamão: Muitas pessoas retiram as sementes do mamão e aproveitam apenas a polpa doce. No entanto, as sementes de mamão podem ser consumidas sim, cruas ou cozidas, e têm um sabor amargo que funciona muito bem como um lanche entre as refeições. Além disso, elas contêm vitaminas e minerais importantes para a saúde, bem como compostos vegetais benéficos, como veremos a seguir. Continue conosco até o final do vídeo para conhecer todos os benefícios das sementes de mamão. Nutrientes essenciais: As sementes de mamão são ricas em micronutrientes essenciais, especialmente polifenóis e flavonoides, antioxidantes que contribuem para a promoção da saúde. Eles ajudam a combater os danos causados pelos radicais livres no corpo, prevenindo doenças crônicas como doenças cardíacas e câncer. Além disso, as sementes de mamão possuem ácidos graxos monoinsaturados saudáveis, como o ácido oleico, que podem ajudar a reduzir os níveis de colesterol ruim e triglicerídeos no sangue. Proteção renal. Estudos indicam que o consumo de sementes de mamão pode ajudar a proteger e manter a saúde dos rins, melhorando sua capacidade de processar compostos tóxicos. Melhora da saúde digestiva. As sementes de mamão Ricas em fibras, são essenciais para a saúde digestiva, prevenindo constipação e controlando os níveis de glicose no sangue. Elas também podem prevenir doenças como a doença inflamatória intestinal. Propriedades anticancerígenas Devido ao alto teor de antioxidantes e outros compostos, algumas pesquisas sugerem que as sementes de mamão podem ter propriedades contra certos tipos de câncer, inibindo o crescimento de células cancerígenas. Combate a infecções: Estudos em laboratório mostram que as sementes de mamão podem combater e destruir alguns tipos de parasitas e fungos, contribuindo para a saúde intestinal. Saúde cerebral: O consumo regular de sementes de mamão pode ser benéfico para a saúde cerebral, devido aos efeitos neuroprotetores associados às suas propriedades antioxidantes. Possível tratamento para a dengue e malária. Embora haja pouca pesquisa, há indícios de que as sementes de mamão podem auxiliar no tratamento da dengue e malária devido às suas propriedades anti-inflamatórias e antibacterianas. Possíveis riscos: impacto na fertilidade. Estudos em animais sugerem que o consumo excessivo de sementes de mamão pode afetar a fertilidade, reduzindo a motilidade e contagem de espermatozoides. Perigoso em grandes quantidades. As sementes de mamão contêm isotiocianato de bencilo, que pode ser prejudicial em grandes quantidades, causando danos ao DNA. Como adicionar às refeições? As sementes de mamão podem ser consumidas diretamente ou adicionadas a saladas, molhos, batidos ou assadas e moídas como condimento. Armazene-as em recipiente hermético na geladeira para garantir sua durabilidade. Lembre-se de consumir as sementes de mamão com moderação. Seguindo a porção diária recomendada de até 85 gramas. Esperamos que este vídeo tenha sido útil. Se você tiver algo a acrescentar, compartilhe conosco nos comentários. Curta o vídeo e compartilhe o link com seus familiares e amigos para que saibam como as sementes de mamão podem ser benéficas para a saúde. Se é novo no canal, inscreva-se e siga-nos em nossas redes sociais, que estão na descrição abaixo. Lembre-se, a vida é sempre melhor quando cuidamos da nossa saúde.